A partir de agora, iremos dar uma olhada neste recente anúncio da NASA. Nosso planeta azul é frágil, e somos constantemente lembrados disso. Todos os dias, ocorre uma grande variedade de coisas, algumas das quais podem ser explicadas filosoficamente e outras que estão além da compreensão humana. Alguns deles investigam as origens, psicologia e evolução dos humanos com mais profundidade. Alguns deles podem nos ajudar a resolver problemas. O restante das evidências, especialmente as descobertas científicas, só aumentam a dúvida. Um enorme asteroide, com mais de duas vezes o tamanho do Empire State, em Nova York, chegará a 1,9 milhão de quilômetros da Terra neste mês, de acordo com a NASA. A rocha espacial, chamada 7482-1994-PC1, não representa nenhuma ameaça para a Terra, uma vez que estará cinco vezes mais distante do planeta do que a Lua, visto que passará a 69 mil quilômetros por hora. De acordo com o Centro de Estudos de Objetos Próximos à Terra da NASA, é um objeto potencialmente perigoso, pois cruza a órbita da Terra enquanto viaja ao redor do Sol. A rocha tem 1 quilômetro de diâmetro, e após sua aproximação em 18 de janeiro de 2022, não estará tão perto da Terra novamente até 2105. Ele terá uma magnitude de 10 quando se aproximar, deixando fora do alcance do olho nu e da maioria dos binóculos, mas deve ser visível usando um telescópio de jardim nos fundos. O asteroide 1994-PC1, que orbita o Sol a cada 1,5 anos, foi descoberto pela primeira vez em 1994 pelo astrônomo R.H. McNatt, usando o Observatório Sagan, na Austrália. A última aproximação conhecida foi em 1933, quando estava a 1 milhão e 200 mil de quilômetros da Terra. Sua órbita é bastante conhecida, segundo astrônomos, e varia a distância entre a Terra e o Sol. É um asteroide pedregoso comum, do tipo S, e cada aproximação dá aos astrônomos a chance de estudar a superfície e aprender mais sobre essas rochas espaciais antigas. A NASA e outras agências rastreiam regularmente mais de 28 mil asteroides conhecidos enquanto orbitam o Sol, e ocasionalmente, cruzam a órbita da Terra. A NASA diz que nenhum dos asteroides conhecidos deve colidir com a Terra em nenhum momento no futuro próximo, mas existem asteroides cujas órbitas não são conhecidas. Existem aproximações regulares da Terra, com o próximo, 2021YK. Chegando a 189.902 quilômetros da Terra em 2 de janeiro, mas terá apenas 12 metros de diâmetro. O asteroide 1994-PC1 nem será a única rocha espacial a fazer uma aproximação em 18 de janeiro. Será acompanhado por um de 21 metros, o 2021 BA, que percorrerá 3,7 milhões de quilômetros do planeta, ou cerca de duas vezes mais longe do 1994-PC1. Na tentativa de enfrentar a ameaça de asteroides que um dia podem chegar um pouco próximos demais para seu conforto, a NASA formou um programa de defesa planetária, que inclui a Missão Teste de Redirecionamento de Asteroide, DART, lançada no mês passado. O DART foi lançado em um foguete SpaceX Falcon 9, e verá a sonda colidir na superfície de um asteroide. Ele está se dirigindo ao pequeno asteroide lunar Dimorphos, que orbita um asteroide companheiro maior chamado Didymos. Quando chegar lá, estará intencionalmente colidindo com o asteroide para alterar ligeiramente sua órbita, embora nenhum dos asteroides represente uma ameaça para a Terra. O impacto cinético do DART provará que uma espaçonave pode navegar autonomamente até um asteroide-alvo e impactá-lo cineticamente. Então, usando telescópios baseados na Terra para medir os efeitos do impacto no sistema de asteroides, a missão irá aprimorar a modelagem e as capacidades de previsão para nos ajudar a nos prepararmos melhor para uma ameaça real de asteroide, caso algum seja descoberto.
A técnica DART pode ser útil para alterar o curso de um asteroide anos ou décadas antes de atingir a Terra com o potencial de uma catástrofe. Um pequeno empurrão significaria uma grande mudança em sua posição futura, e então o asteroide e a Terra não estariam em rota de colisão, disse a NASA. Os cientistas procuram constantemente asteroides e traçam seus cursos para determinar se eles poderiam atingir o planeta. Embora não exista um asteroide conhecido atualmente em curso de impacto com a Terra, sabemos que há uma grande população de asteroides próximos à Terra por aí, disse Lindley Johnson, oficial de defesa planetária da NASA. O espaço é frequentemente chamado de fronteira final e com razão. Estendendo-se além de nossa atmosfera, está um mundo infinito de planetas estranhos, novas estrelas e fenômenos desconhecidos ou inexplicáveis que deixam até os cientistas mais brilhantes espantados. À medida que continuamos a avançar para a expansão ilimitada além do sistema solar, encontramos um fluxo quase constante de mistérios surpreendentes em torno dos sistemas que parecem funcionar de acordo com seu próprio conjunto único de regras. No alto da atmosfera tóxica do planeta Vênus, os astrônomos da Terra descobriram sinais do que pode ser vida. Durante uma breve passagem por Vênus, a sonda solar Parker, da NASA, detectou um sinal de rádio que revelou que a espaçonave havia voado pela atmosfera superior do planeta. Esta foi a primeira medição direta da atmosfera venusiana em quase 30 anos, e parece bem diferente do passado de Vênus. Um estudo publicado confirma que a atmosfera superior de Vênus passa por mudanças intrigantes ao longo de um ciclo solar, o ciclo de atividade do Sol, de 11 anos. Isso marca a última pista para desvendar como e por que Vênus e a Terra são tão diferentes. Nascidos de processos semelhantes, a Terra e Vênus são gêmeos, ambos rochosos de tamanho e estruturas semelhantes, mas seus caminhos divergem desde o nascimento. Vênus carece de um campo magnético e sua superfície assa em temperaturas altas o suficiente para derreter o chumbo. No máximo, as espaçonaves sobreviveram apenas algumas horas ali. Estudar Vênus, por mais inóspito que seja, ajuda os cientistas a entender como esses gêmeos evoluíram e o que torna os planetas semelhantes à Terra habitáveis, ou não. Em 11 de julho de 2020, a sonda solar Parker passou por Vênus em seu terceiro sobrevoo. Cada sobrevoo é projetado para alavancar a gravidade do planeta para fazer a espaçonave voar cada vez mais perto do Sol. A missão, administrada pelo Laboratório de Física Aplicada John Hopkins em Laurel, Maryland, fez seu sobrevoo mais próximo de Vênus, passando apenas 833 quilômetros acima da superfície. Eu estava tão animado por ter novos dados de Vênus, disse Glenn Collinson, do Centro de Voo Espacial Goddard, da NASA, em Greenbelt, Maryland. O cientista-chefe do estudo, publicado hoje no Centro de Pesquisa Geofísica, um especialista em Vênus, Collinson analisou todos os dados de Vênus disponíveis, de missões anteriores como a Pioneer Venus Orbiter, da NASA, e a Venus Express, Agência Espacial Europeia, várias vezes. Um dos instrumentos da sonda solar Parker é o FIELDS, que deve seu nome aos campos elétricos e magnéticos que mede na atmosfera solar. Por apenas 7 minutos, quando a sonda solar Parker estava mais perto de Vênus, o FIELDS detectou um sinal de rádio de baixa frequência. A leve carranca nos dados chamou a atenção de Collinson. A forma e a força do sinal pareciam familiares, mas ele não conseguia identificá-lo. Então, no dia seguinte, acordei, disse ele. E eu pensei, meu Deus, eu sei o que é isso. Collinson reconheceu o sinal de seu trabalho anterior com a sonda Galileu da NASA, que explorou Júpiter e suas luas antes do fim da missão em 2003. Uma carranca semelhante apareceu sempre que a espaçonave passou pelas ionosferas das luas de Júpiter. Como a Terra, Vênus possui uma camada de gás eletricamente carregada na borda superior de sua atmosfera, chamada ionosfera. Este mar de gases carregados, ou plasma, emite naturalmente ondas de rádio, que podem ser detectadas por instrumentos como fios.
Quando Collinson e sua equipe identificaram esse sinal, eles perceberam que a sonda solar Parker havia explorado a atmosfera superior de Vênus. Uma surpresa agradável, embora eles esperassem com base em dados anteriores, disse ele. Os pesquisadores usaram essa emissão de rádio para calcular a densidade da ionosfera pela qual Parker voou. Os pesquisadores obtiveram as últimas medições diretas da ionosfera de Vênus do Pioneer Venus Orbiter, em 1992. Então, o Sol estava perto do máximo solar, o pico tempestuoso do ciclo solar. Nos anos que se seguiram, dados de telescópios terrestres sugeriram que grandes mudanças estavam ocorrendo à medida que o Sol se acomodava em sua fase calma, mínimo solar. Enquanto a maior parte da atmosfera permaneceu a mesma, a ionosfera, que está no topo, onde os gases podem escapar para o espaço, era muito mais fina durante o mínimo solar. Sem medições diretas, era impossível confirmar as observações do recente sobrevoo da Parker, que ocorreu 6 meses após o último mínimo solar, verificam o quebra-cabeça na ionosfera de Vênus. Na verdade, a ionosfera de Vênus é muito mais fina em comparação com as medições anteriores feitas durante o máximo solar. Quando várias missões estão confirmando o mesmo resultado, uma após a outra, isso dá a você muita confiança de que o desbaste é real, disse Robin Hanstead, coautor do estudo e pesquisador pós-doutorado no Laboratório de Atmosfera e Espaço Física na Universidade do Colorado. Entender por que a ionosfera de Vênus se afina próximo ao mínimo solar é uma parte de desvendar como Vênus responde ao Sol, o que ajudará os pesquisadores a determinar como Vênus, antes tão semelhante à Terra, se tornou o mundo do ar tóxico e escaldante que é hoje. Por exemplo, a ionosfera de Vênus está sujeita a vazamentos, significando a fuga de gases energizados para o espaço. Coletar dados sobre esta e outras mudanças na ionosfera é a chave para entender como a atmosfera de Vênus evoluiu ao longo do tempo. Este estudo levou cerca de 30 anos para ser realizado. Foi necessária uma missão a Vênus e, décadas depois, uma missão de última geração ao Sol. O objetivo de voar por Vênus é desacelerar a espaçonave, para que a Parker possa mergulhar mais perto do Sol, disse Noah Hawoff, cientista do projeto Parker no Laboratório de Física Aplicada. Mas não perderíamos a oportunidade de reunir dados científicos, se fornecer percepções exclusivas sobre um planeta misterioso como Vênus. Collinson comparou a pesquisa a pedir carona. Os cientistas de Vênus estavam ansiosos para pegar carona no sobrevoo da Parker em busca de novos dados e vistas do planeta gêmeo da Terra. Para ver Vênus agora, é tudo sobre esses pequenos vislumbres, disse ele.